e pelo perfume das palavras de António Sérgio. No ano de 2015, estávamos aqui numa sala ao lado, neste mesmo edifício, para lançar um livro de poesia com o título De Outro Lado do Espelho. Era, na altura, o quarto livro de poesia de António Sérgio. Também era o ano em que passavam 20 anos sobre a edição do seu primeiro livro de poesia. Eu acabava de dizer, na minha intervenção, que venham outros livros que vieram realmente. 2016, itens de coração, poemas e cartas de amor, e hoje, 2018. Estamos aqui para lançar esta antologia de poesia com a responsabilidade acrescida para o autor e para nós enquanto editores. Acho muito importante esta nota por ser um exemplo para outros casos, isto porque só assim autores e editores podem construir um caminho. Estamos juntos, que muitas vezes acontece. O editor edita um livro, o autor vai para outra editora, o caminho não se faz por aí. Por nós, vamos continuar a publicar livros de poesia, apesar de serem considerados por muitos o parente pobre da literatura. Nunca nos deixámos levar por essas palavras e continuaremos, como sempre fizemos, a apostar nesta área. Para não me alongar, gostaria de dizer que este livro, no meu entender, é um balanço de um tempo que começou em 1994, com a edição do primeiro livro de António Sérgio, e que se fecha agora para que possa abrir um novo tempo na poesia, na vida do poeta. Tenho toda a certeza que António Sérgio já escreveu novos poemas desde que fechámos esta edição deste livro. Tudo o que aí está publicado foi escrito com grande emoção, como não poderia deixar de ser. Como sabemos, a vida constrói-se de vidas. Os poemas constroem-se de sonhos, de memórias, de amor, desamores, de momentos de afetos. Têm nas vossas mãos, ao romper, um livro que vale a pena ler e reler. É um livro de 480 páginas, com mais ou menos 390 poemas, com algumas pinturas do próprio autor. Citando Otávio Paz, escritor mexicano, Prémio Nobel, escreveu: a palavra, quando é criada, desnuda-se. A primeira virtude da poesia, tanto para o poeta como para o leitor, é a revelação do ser. A consciência das palavras leva à consciência de si, a conhecer-se e a reconhecer-se. Na minha condição de editor, não me compete a mim analisar o livro. Convidámos para desempenhar essa tarefa o professor Dr. Pedro Barbas Homem, a quem muito agradeço, em meu nome pessoal e das edições Fénix, a sua presença. Agradeço da mesma forma aos outros intervenientes, a doutora Maria Teresa Costa Macedo, o Dr. Manuel Pinto Coelho, o padre Vitor Melícias, já repetente nesta jornada. Agradeço também aos professores Pedro Barroso, Renato Júnior, Naná Sousa Dias, convidados para aqui estarem connosco e irão tocar para nós. Agradeço ainda a todos os amigos que aqui estão e que vão dar com toda a certeza os parabéns ao António Sérgio. Por último, um agradecimento muito especial ao António Sérgio por ter acreditado uma vez mais nas edições Fénix. Espero poder vir publicar outros livros. Espero ainda que tenha ficado satisfeito com o resultado final deste livro que apresentamos hoje. Muito obrigado a todos e, uma vez mais, obrigado pela vossa presença. Compositor, músico, poeta, pintor, Pedro Barroso, faz hoje anos. Vou pedir uma salva de palmas. As minhas mãos sorriem, olhando os teus lábios, as flores, onde em cada pétala há uma sinfonia, com acordes de carícias sentidas e um aroma de lucros que enlaça neste desejo que me despe. As minhas mãos escrevem versos em papéis coloridos de azul, para que os teus olhos bebam as palavras soltas deste sentir. Esta foi a primeira que eu escolhi, e a outra, em breve, noturna, página 298. Há noites que me preenchem de claridade, quando espargo a olhar em ti e contorno o teu corpo na magnitude da admiração. Havia palavras em bocas festivas que traziam o prazer límpido do instante,
e enquanto os meus olhos bebiam a ternura de uma brisa a fluir por dentro, te procurava sem tempo. Mas a noite não sabia que nos espelhos do teu sorriso, por onde sabes anoitece, o sol dos teus lábios festejassem o leve soprar das palavras ditas, que apagam todas as denúncias de notas soltas, que rasgam o vazio de embriagados e incrédulos, quando a nudez do teu hálito é a mais bela. Perene foi o sonho deste vinho, perdido gota a gota na boca sedenta de desejo. Nesta noite de dilúvios, embriaguei-me de ti. Isto é muito bonito. Parabéns, António. Aliás, este homem para mim é uma revolução como poeta, porque eu como pintor sou um caloroso fã há muito tempo. Vou cantar-vos um tema que faz parte de um álbum Sensualidade, talvez, incluso. Eu não sei, chamado O Cheiro. O Cheiro. Thank you.
montanhas, marinheiras da boate. Menina, em teus lábios sinto fontes de água doce que corre sem parar. Independentemente do assunto que o traz, diz sempre como é que está, e lá se refere à pessoa
da minha família que tenha dificuldade. Uma pessoa com um coração destes merece de mim que eu, com medo, o ajude a chegar no Lavento. Uma palavra também para o Pedro Barroso, parabéns, não sabia que fazia anos, conto muitos. E há uma palavra que eu posso dar, pode ser de tanto o António Sanco, o Pedro Barroso, como alguém que se pode tirar partido, é perceberem bem que o principal instrumento para ajudar alguém a chegar no Lavento é o carro. O carro é o principal instrumento para ajudar alguém a chegar no Lavento. Porquê? Porque importa fazer, nos poucos minutos que eu tenho, a tentar substanciar bem aquilo que eu vou dizer, recuar um pouco ao passado, que duas iminências partes da medicina, de fundos da medicina, um com o Pasteur, o outro com o Bernard, fizeram uma espécie de braço de ferro. O Pasteur divulgando a teoria do germe, dizendo que a medicina se viu voltar para o germe, e o Claude Bernard, seu conterrâneo, seu amigo, embora ideologicamente no campo totalmente oposto, dizia que, pelo contrário, que a medicina deveria virar antes, deveria dar a primeira prioridade ao terreno, que eram dois franceses, portanto, ao milieu antérieur, à constância do meio interno, à homeostase. O Pasteur ganhou esse braço de ferro, a partir disso, que encararam-se as portas da indústria farmacêutica para vacinas, para os antibióticos, graças a Deus, salvaram-se milhões de vidas e continuam-se a salvar. À intervenção da batidora. Só que não é do conhecimento da generalidade das pessoas, no leito de morte, o Guy Pasteur deixou uma nota escrita dizendo que o seu antirrival da vida, Claude Bernard, tinha toda a razão do mundo, que a homeostase, o milieu antérieur, o equilíbrio, nessa altura, portanto, a imunidade, era realmente bem mais importante do que o próprio. Dizendo depois que, por mais virulento, mais malévolo que seja o agente, seja uma célula, seja um protozoário, um vírus, um fungo, qualquer que seja, se deparar com um hospedeiro suficientemente, com sistema vital suficientemente preparado, não tem possibilidade de levar avante, levar a sua avante. A medicina de hoje esquece um pouco desta nota brilhante que o Pasteur deixou e esquece, na realidade, a imunidade, estimular a imunidade, potenciar a nossa imunidade, é aquilo que, na primeira linha, importa fazer. Falar em imunidade, eu sabia que isto tem a ver com o garfo, como disse o Dr. Paulo, um instrumento, na realidade, para preservar a saúde, é o garfo. Falar em imunidade, tem que se dizer que o órgão, onde 70% a 85% da imunidade está representada, é o intestino. O intestino é, na realidade, o elemento, o órgão mais importante que nós temos. O intestino faz a ligação entre o nosso equipamento genético e o meio que nos envolve. Nesse intestino, tem 70% a 85% da nossa imunidade. E está mais do que isso. O António Damasio, neste último livro dele, A Estranha Ordem das Coisas, que teve capa preta, que foi dessa célula nos meses deste ano, diz na página 198 que a medicina científica deve estar mais focada realmente na relação intestino-célula e refere que 95% da produção de serotonina, serotonina é o neuromediador da boa disposição, está realmente ligada com a medicina. 95% da serotonina, as pessoas que tomam os antidepressivos que querem promover é realmente a formação de serotonina para sair do seu estado de tristeza, está no intestino com 50% da dopamina, que é o outro neuromediador fundamental para esta história, para o colega que está a dizer, também está no intestino. Portanto, temos duas boas razões para termos um intestino saudável. Por um lado, temos uma boa imunidade, preservando-nos das agruras da vida, tudo o que nos envolve. Em segundo lugar, por mais bem dispostos que nós vivemos com a vida, estarmos um pouco mais bem dispostos não faz mal a ninguém. Portanto, a forma de promover a serotonina é, na realidade, ter um intestino saudável. O António Sanco, que é, não só, tem uma visão não só futurista, quando se põe com o pincel, se põe a pintar e a desenvolver para as obras de arte notáveis que faz, soube, na realidade, que havia alguém que se preocupava com o sistema imunitário e então tratou de nos procurar. E, na realidade, o trabalho que nós temos feito é, por um lado, dar-lhe, através realmente normas nutricionais. O Hipócrates, o pai da medicina moderna, dizia que o alimento é o nosso principal modelo, é o nosso principal
intestino, e dizia também uma frase que depois com a formação jurídica usou muito, primo não nossa, quer dizer primeiro não fazer o dano. Portanto, cheguei aqui finalmente onde eu queria chegar, ao Algarve. Ora bem, primeiro não fazer o dano é primeiro não aceitar então aquilo que destrói a mucosa do intestino. E esburaca a mucosa do intestino, aquilo que a formação anglo-saxónica fala em litigante. Aquilo que faz com que através dos buracos que desenham na parede do intestino, portanto, substâncias que digerem o cimento que nas células umas às outras, que fazem com que a parede do intestino deixe de desempenhar a sua função verdadeira, permitindo que aquilo que se come passe para o sangue, proteínas mal digeridas, bactérias, tipos alimentares, provocando a parte hospitalar uma reação de colapso. Não imaginam a importância que isto tem, não só para preservar o estado ótimo de saúde, como também para tratar e prevenir situações como as doenças autoimunes. O hospedeiro, perante esta situação, estas moléculas que aparecem no sangue a fazer companhia aos glóbulos brancos, às plaquetas e aos glóbulos vermelhos, se encadeia uma lógica de reação de corpo estranho, portanto, todas as doenças autoimunes têm este racional por trás, com situações de cancro, com situações de doenças neurodegenerativas, por aí fora. Não vos pensar mais, isto não é uma aula consigo, portanto, queria falar com o António Senho, já que o António Senho pôs aqui a gente. Eu penso uma forma de dar os parabéns ao Pedro Barroso também, e de propor longos anos de vida para nos ajudar a ouvir a sua música e a sofrer da sua companhia, com a nossa aqui a ter na realidade presente, para não se aborrecer mais, o papel notável que o GAF tem como instrumento primordial para preservar a saúde e preservar as pessoas que querem novas abelhas. A razão é de facto esta, a imunidade está no intestino e o que se come é vital para a nossa saúde. Muito obrigado. Do nosso grande António de Lisboa, nasceu Fernando, mas depois
Quando se fez pelo escândalo, mudou para António. Esse António seria o maior português de sempre, que andou em universalismo, a viver aqui em outras terras. O melhor que nós temos de genialidade lusitana é o António que ele, como símbolo de amizade, está a pintar em azulejos para me transmitir. António, eu estou a viver este momento com festa e com muita verdade. Não podia reconhecer melhor lembrança do que esta. Selar a nossa amizade no nome do grande António. E já agora o outro António, o Vieira, o grandíssimo, aquele que escreveu um dia, a propósito de Cristo se ter tornado homem, feito homem, estar presente na vida da humanidade, escreveu assim: Cristo, de dois modos, se sacramentou. Um no pão para nos alimentar, outro no pobre para que o alimentemos. António, continua a ser para nós pão desta sabedoria, desta arte, desta vida e, sobretudo, desta enorme amizade. A amizade não se agradece, António, mas significa-se. Obrigado por me deixar de estar aqui e por ter se lá contigo neste momento. O abraço e homenagem àquilo que tu és. Continua a ser o que és e a fazer o que fazes. Um abraço, António. Queridos amigos desta mesa do António, querido António, querido senhor, e queridos amigos, nesta sala, neste espaço, estamos a saudar um português, um homem da cultura, mas mais do que tudo, um amigo. Por essas maravilhosas palavras que ouvimos numa canção, numas canções tão bonitas, ao Pedro, um obrigado do coração, que é sempre tanto dizer que hoje, mais que o perfume das palavras, ou a seguir ao perfume das palavras, tivemos o embalar das canções e, portanto, a beleza das próprias palavras feitas canção. E dizer, António, que isto é uma honra estar aqui contigo e estar nesta mesa com tantos amigos, a disseram coisas tão importantes que com certeza te marcaram, mas a nós amigos marcaram a nossa vida e a nossa amizade contigo. São realmente décadas que vivemos contigo. A beleza, o descobrir da beleza, o teu risco, a beleza da tua forma, a beleza da tua palavra. E pena nós, neste perfume das palavras, não podermos também pôr aqui o perfume maravilhoso das tuas esculturas, do teu maravilhoso desenho e daquilo que tantas vezes escreveste e que tantas vezes escreveste a todos nós, que são palavras que nos têm ficado não só no coração, mas têm ficado nas nossas memórias. E é isso, António, que com certeza estamos todos aqui, tem tantos amigos a viver estas memórias. Passaram 40 anos, mas nós todos movimos, mas nós fomos todos crescendo, aprendendo contigo aquilo que eu penso, que me parece que é importantíssimo na vida, o belo e o bom. Porque eu não poderia deixar aqui de valorizar aquilo que foste para todos nós, com certeza, mas foste para mim, um homem bom, um homem de grande amizade, de grande apoio, que sempre que eu teria alguma aflição ou algo, que estavas presente. E o estar presente nos tempos de hoje é realmente, tem realmente um grande significado. Porque
nós estamos profundamente egoístas, profundamente separados uns dos outros, alheados daquilo que eles precisam, alheados do amor que eles precisam. E o António, olha, por isso estamos todos, e por isso estamos todos aqui, há alguns que faltaram e que não puderam vir, vão vir, e a mim me disseram, muitos deles, altas personalidades do nosso país, nós tivemos aqui compromissos. Mas este, para nós, não foi um compromisso. Nós estarmos aqui foi uma dívida que nós achamos que é, pelo menos para mim, a dívida de gratidão, é verdade, mas a dívida mais importante de nós termos recebido tanto daquilo que nós gostamos de ver nos outros e que vimos em ti, vimos naquilo que é a tua obra e que podemos usufruir da tua obra, da tua obra propriamente e daquilo que da tua obra também usufruímos. António, a palavra António já de si, o nosso querido padre, é sempre maravilhoso naquilo que diz, chama a atenção para os Antónios na cultura portuguesa, portanto, marcando que a cultura portuguesa, mas é cultura portuguesa, há muitos Antónios lá, entre eles, sabe, portanto, que os dons que Deus te deu, o talento que tu puseste nas tuas obras, nas tuas palavras, naqueles versos que nos têm tocado a todos, que esses dons, que esses talentos possam continuar por muitos santos, que nós possamos estar contigo, a viver, a conviver, mais do que tudo, a partilhar, a alegria de os podermos ver, a alegria de os podermos ver, a alegria de estarmos contigo. Então, obrigada. Tema recorrente ao longo de toda a sua obra
poemas mais famosos, Ricardo Reis, uma pessoa, como sabe, é para ser grande, sem inteiro, nada teu, exagera ou exclui. E essa ideia, que a grandeza se mede pela nossa autenticidade, pela nossa capacidade para estar, é na verdade um dos dons que nós encontramos na poesia de António Sainz. Eu brincava com ele, há uns dias, que uma vez escrevi algo provocador para os poetas. Poeta, escrevi eu, é um romancista preguiçoso. Portanto, muitas vezes, o poeta, que melhor poderia escrever um romance sobre o grande tema que tem para desenvolver, prefere dizer em poucas palavras aquilo que poderia encantar-nos durante muito tempo. Mas essa preguiça do autor revela-se de outra forma, essa capacidade de síntese, essa capacidade de facto de transmitir através de poucas e poucas palavras esses grandes sentimentos, nomeadamente esse grande sentimento do amor e esse outro grande sentimento que é o tema da amizade. O nosso rei Dom Duarte, num livro muito famoso, O Diabo Conselheiro, que hoje, infelizmente, menos estudado, então, o rei Dom Duarte teve uma palavra, uma expressão que realmente merece ser recordada neste ambiente. O amigo é o outro eu. E, na verdade, um autor consegue, fim de tarde, trazer tantos amigos até ao seu lançamento do seu último romance, merece também esse louvor pela capacidade de mobilização de amigos e por ter tantos amigos. E também aqui, recordando a palavra do Estalino, a minha inveja para com o António Sainz. Mas esta obra, portanto, que de alguma forma coroa, exprime toda uma obra poética de mais de 20 anos, é na verdade algo que traduz na cultura literária aquilo que a obra artística do António Sainz também transmite. A peça capacidade de autenticidade, no tal sentido pessoal, do Ricardo Reis, no sentido de exprimir toda essa tradição lírica portuguesa. E nessa tradição lírica portuguesa, de alguma forma, como na obra de Vasco Graça Moura e outros grandes autores já do nosso tempo, essa expressão literária merece também aqui uma referência. Nós vivemos numa época onde tema muito comum estudar nas universidades é o próprio declínio da língua. Não falo apenas do declínio que resulta do grupo ou da literatura, mas do declínio que resulta também do empobrecimento crescente da linguagem. Portanto, do número cada vez mais pequeno de vocábulos que nós utilizamos no discurso, seja no discurso corrente, seja no discurso literário e no discurso cultural mais geral. E por isso, a capacidade do António Sainz de trazer 100 mil palavras que já não fazem parte do discurso corrente e dar-lhe uma aura poética é também uma ousadia hoje que merece também aqui referência. Hoje, na verdade, cada vez mais se tem um lugar e muitas vezes é classificado como a limpidez, a pureza da linguagem, que cada vez mais, também na linguagem poética, significa um estreitamento dos horizontes, um vocabulário cada vez mais reduzido, cada vez mais codificado. Na verdade, essa capacidade para utilizar palavras no sentido comum e dar-lhes um sentido poético é algo que só, na verdade, um grande artista é capaz de fazer. E essa também é outra das ideias fortes na obra poética de António Sainz. Ante essa capacidade de utilizar palavras, muitas delas já não tão frequentemente utilizadas, mas dar-lhes uma dignidade simbólica. Não vou entrar numa discussão teórica sobre se isso corresponderia a uma estética simbolista ou outra. Isso ficará para outras tertúlias. Mas significa, sobretudo, essa capacidade de um verdadeiro mágico de palavras, de que é capaz, através dessa magia das palavras, transmitir sentimentos que são sentimentos nobres, sentimentos fortes. E essa aqui é verdadeiramente a tarefa do poeta, essa é a função da poesia, essa é também a tradição lírica portuguesa, também expressa hoje, logo no início, nas canções de Barroso, e que certamente vai ser também tão bem declamado nesta mesma sessão. Muitos parabéns ao António Sainz, muitos parabéns também ao editor. Eu gostaria só de terminar com esta última.
de estatuas de cafés, a oportunidade de conversarmos nos cafés ou nas livrarias sobre livros e de encontrarmos amigos e de conversarmos, às vezes, sobre banalidade, mas conversarmos também sobre cultura. Por isso, essa tarefa hoje de manter bem viva a cultura só é possível quando há, de facto, autores de grande qualidade, mas ao mesmo tempo também editores que continuam de forma muito empenhada a fazer livros belíssimos, de enorme qualidade gráfica e que, por isso mesmo, são os depositários de uma cultura e de uma época do passado que esperamos que os bárbaros não venham a vencer. Muito obrigado e muito parabéns a todos. Estou aqui com o homem, Renato Júnior, ministro. Nós trabalhamos já várias vezes juntos. Eu editei o meu primeiro disco em 1986 e o Renato participou desse disco. É um disco que escondeu vários temas de música portuguesa, nomeadamente do Sérgio Pinto, do Fausto, do Zé Camões, e Zé Mário Branco também. E então eu resolvi que hoje vamos fazer um desses temas, um dos temas que eu acho mais bonitos da música portuguesa, o tema de Zé Camões, que se chama Maio Maduro Maio. Thank you.
se vale a pena mesmo. Talvez o grau, se gravar, este tema será um deles, um dos temas do disco. É um tema que eu dediquei ao meu cão. Já dediquei temas às minhas mulheres, aos filhos que tenho para estar a vê-las, e agora sou a ver os meus cães. E então eu tenho um cão que se chama Gastão, cão sempre estive uma coisa luminosa, 70 quilos. Ele, quando anda, parece um urso. Um urso para a iluminação. Um peso a mais é que eu sempre posso. E este tema foi inspirado nesse balanço de morro. Chama-se Passo Gastão. Sinto-me de felicidade.
a tua beleza dá por um instante e navega ao teu lado silencioso, onde ondas envergonhadas de amor. Dá-me esses olhos para romper o tempo que cresce em cada encontro. Dá-me os teus lábios para selar a paixão sedenta que se embeleza de saliva. Dá-me as tuas mãos para descobrir o arrepio da pele que se apaga na ternura do toque. Dá-me o teu corpo para impulsar um seio que transporte para o largar da distância. Dá-me o tempo e o espaço que transporte pelas ruas desertas onde te procuro. Sempre que os meus olhos choram uma partida, a tristeza é uma melodia de notas soltas. Os astros repousam a angústia. A lua não é redonda e a noite perde-se de claridade. E os dias perdem-se das noites, que abraçam as palavras que constroem a imensidão de um tempo sem tempo, onde as horas se envergonham de espasmos. Bom, todos nós estamos a renascer cada dia e eu penso que hoje aqui na presença de tanta gente, tantos amigos, temos aqui em comum, de tanto amor que nós havíamos, de toda a mesa que está presente, acho que vamos renascer pela dia da manhã. E eu vou dizer um poema dele que é renascer. Uma imagem suja, numa audiência de razão, e não sei se o tempo é entende. Um rosto, abraço ao jardim da minha criatura, entre silêncio. Sensual, surge o momento certo quando os olhos se adocicam na beleza do corpo que se mostra. Depois as palavras que as cruzam de identidade num dueto ritmado onde a nudez da noite se exclui com roupas de encantamento. Nasce o corpo, nasce o desejo. Na imensidão da noite de lagos frescos, onde se põem sonhos quentes, perfícias chamas, quando os dedos avançam por um toque ardente e o corpo se incendeia no tempo mágico do desejo. Mas, nas tranças da inquietação, bebo o trago toda dessa voz que me embala e se senta na mesa dos meus prazeres. Para celebrarmos a vida, a poesia e o António Sem, que é um amigo já de há longos anos. Ele pediu-me para ler dois poemas. O primeiro poema é de um livro de 2004, o livro Analogias, de António Sem. Como o António Sem sabe, foi um livro que marcou. E o António sabe dessa situação, porque foi por causa deste livro que nos conhecemos, e ainda bem que é assim. O poema chama-se Ciclo. És a palavra que canta as minhas madrugadas preferidas. És o mistério da dúvida no outono das tardes. És o silêncio do eco da minha voz. És o sol que aquece quando o corpo se liberta. És a carícia do vento neste caminhar sem ti. És a imagem que adormece quando os olhos se cerram. Vou ler o seu poema, que faz parte desta, que integra esta antologia de António Sem, que se chama Amanhã. Neste destino imóvel, celebro as sombras que habitam dentro de mim, que me trazem o teu corpo em ogivas de desejo. Repouso os momentos de cegueira absoluta neste leito que suporta as hastes do pensamento. Esqueço-me de mim. Suporto o ruído das horas ausentes
e adormeço em ti. Muito obrigada a todos. É a página número 17. A ti, mãe. No silêncio da noite calma e nas trevas que a noite tem, inunda-se de saudade a alma. E a minha te recorda, mãe. Recorda-me em afago tal que meus olhos em pranto são dois meninos em pranto igual, tristes pela mágoa do meu coração. Lembro-me tudo de ti, de nós, de doçura e enlevo e brilho, a melodia que era a tua voz, dizendo em amor, meu filho. O mundo suave dos teus olhos, a auréola doce do teu sorriso, teus braços ternos que me abraçaram, e o teu perdão, meu paraíso. Mãe, noite assim, quanta dor, mesmo para ti também, tu és comigo no amor, mas eu estava sem ti. Mãe, então, Otávio, em primeiro lugar, quero agradecer ao professor Dr. Barbas Homem, ilustre catedrático da Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa e leitor da Universidade Europeia, a sua disponibilidade para apresentar a minha antologia poética O Perfume das Palavras. À minha ilustre amiga, Dra. Teresa da Costa Macedo, que prefaciou o livro, ao meu bom amigo e ao meu companheiro de residentes, Padre Vítor Nícias, ao Dr. Manuel Pinto Coelho, médico pós-graduado em livro e cimento, e ao meu editor José Marques, das edições Fénix, que sempre acreditou e apostou na minha poesia. Uma palavra especial para o cantor Pedro Barroso, que só tem pena que não cante mais uma. Ao meu ilustre compositor e médico, poeta e artista, para o saxofonista Naná Sousa Dias e o pianista Renato Júnior, que se propuseram puseram a enriquecer este evento. Quero igualmente agradecer às personalidades e representantes do corpo diplomático, aqui presentes, à minha família, especialmente às minhas netas e filhos, a quem o livro é dedicado, a todos os amigos que me vejo com enorme satisfação e a todos aqueles que se dignaram a comparecer e que vêm solidificar e enriquecer o meu legado cultural. Não podia deixar de expressar com a mais viva emoção quanto me é grata a vossa presença, a felicidade inundante de terem querido associarem-se ao lançamento deste meu projeto Viva, a antologia poética. Este vosso estar aqui comigo é porventura o mais importante de todos os momentos entre os múltiplos fragmentos da minha poesia humilde e simples, mas sentidamente apaixonada. A poesia é um estado de alma. Escrever poesia é vital para mim. Dá-me coragem imprescindível à sobrevivência no silêncio assustador deste novo mundo. Dá-me energia que trago do sonho e pode-me transportar aos únicos amanhãs possíveis na turbulência do universo onde me agito. Em 2018, cumpri-se 24 anos sobre a edição do meu primeiro livro intitulado Os Rostos do Tempo. E nesta sequência de tempo, que é a vida, não há tempo para parar, para olhar o passado, o princípio. Foram passagens, viagens, andamentos, caminhos, memórias e momentos que vaciaram o espelho da vida e me obrigaram sempre a transcender a visão da palavra com o intuito de obter não só um caminho interior e aperfeiçoamento, mas também uma nova dimensão da mente que atravessa todas as barreiras e se projeta para além do visível. O perfume das palavras é a minha afirmação da liberdade, a afirmação moderna de um eu fundador que reúne desejos e medos universais e que nas páginas que estremece o pensamento voam e nada detém o que o coração abre em consciência. A minha poesia situa-se, nasce, no interior da minha nostalgia visual de ausência, que misteriosamente repercute
símbolo da natureza, a nostalgia do espírito próximo e separado de si mesmo. Estou só não estar abandonado. Estou só porque estou só, amêndola em paredes da minha clausura poética, onde o compasso do espírito e as longas espadas do coração vivem a ausência do amor que os meus poemas cantam. A magia do visível, o encanto do sensível, não deixarão nunca mais de me seduzir na escrita, num diálogo permanente entre o íntimo, o secreto e o imenso. É a minha forma de sentir. Recordo aqui a propósito de um livro de notícias, uma frase de um amigo para referir, para notícias, que expressa e cimenta o amor que inspira e ilumina a minha escrita, referenciando na policromia da busca e encontro, da luz e do sono, de noites e madrugadas, dos corpos e almas que se enlaçam e entrelaçam. O amor, como dizia esse outro geógrafo do amor universal, São Francisco de Assis, é no amor que se é amado, como no dar que se recebe, no compreender que é, se é compreendido, no perdoar que se é perdoado. O amor não é fruto mas obstinação, e depois de ter percorrido o tempo e de o ter vivido com amor, ficam as palavras dos sonhos e a descoberta de segredos enterrados no fundo dos nossos labirintos imprevisíveis. É depois de amor que esta antologia poética navega pelas ondas do infinito e mergulham em oceanos de sonho, transpassando noites e aportando a novas madrugadas, de onde partem, porém pelo céu, qual passa por uma das palavras do mundo, cantando o êxtase das palavras livres. Palavras que não são mais que metáforas do espírito, sem perderem nunca o encanto do sensível, do sensual e do amor. E nesse ciclo de palavras que se fundem em poema, que fica é a própria esperança, talvez o sentimento mais útil e urgente que nos é dado sentir na hora presente. É assim a minha poesia. Meus amigos, a vossa persistência dá-me alento, move-me, estimula-me, expresso como filho a minha imprescindível gratidão. Muito obrigado.